Estamos de volta para falar dele, do artilheiro, do eterno Serginho Chulapa. Amanhã ele vai completar 70 anos de idade. E aí a gente revirou aqui o nosso arquivo para relembrar o que essa fera fez dentro e fora de campo. Ó, ele mesmo diz que nunca foi, entre aspas, santo e tem muitos gols e histórias incríveis. Especialmente, claro, no Santos, mas tem no São Paulo e também na seleção brasileira. Vai lá, Serginho Chulapa. Ele foi ídolo nos dois clubes, no São Paulo entre 1974 e 1983. Época boa, época que foi um clube que me deu tudo na minha vida, né? Seleção brasileira, status. A história com o Santos teve dois períodos, entre 1983 e 1984 e depois de 1986 a 1989. Que você vindo de um time como o São Paulo, vir para o Santos... Realmente você tem que buscar os seus objetivos, né? E graças a Deus consegui conquistar a cidade, consegui conquistar a imprensa, o torcedor em si, né? Que eu me identifiquei muito com esse time, então para mim também foi muito gratificante. Mas em 83 ele foi para o Santos, vestiu o uniforme que usa até hoje. Depois de passar 11 dos seus 29 anos no São Paulo, Serginho finalmente trocou de clube, e segundo ele, pelo clube do seu coração, o Santos. É complicado, cara, você... vencer, conquistar, como santista, né, desde moleque, mas eu nunca falei lá para São Paulino nenhum que era santista, né. Nos dois times, Serginho teve companheiros ilustres. Tive grandes amigos, grandes jogadores, Chicão, Teto, joguei com Pedro Rocha, para quem não sabe, joguei com o Gerson, cara, quando eu estreiei no São Paulo, o Toninho Guerreiro, o Muricy, foi meu companheiro já de sete, oito anos no São Paulo, contando com as equipes de base, né? Pessoal, quando eu fiquei sabendo dessa grande homenagem que vocês vão fazer ao Serginho Chulapa, eu não poderia ficar de fora, né? Porque, além de ser meu grande amigo, né? Desde a infância, né? A gente jogou junto como juvenil. Eu frequentei a casa dele na Casa Verde. Era meu parceiro depois dos jogos, pra gente tomar aquela cervejinha, sempre foi meu parceiro. E foi um dos maiores amigos que o futebol me deu, né? Então não poderia ficar de fora, né? Dizer que como jogador era um centroavante canhoto, muito difícil de ser marcado. Os back realmente respeitavam demais ele, protegia demais a bola. Fez uma grande carreira no São Paulo, foi artilheiro no Santos, Copa do Mundo, que não é fácil, né? Santos, quem foram teus companheiros? No Santos tive grandes amigos também, Rodolfo Rodrigues, Márcio, Paulo Isidoro, Pita, João Paulo, Dema. Eu sempre me dei bem com o Serginho, sempre tive uma boa amizade com ele, graças a Deus nunca tive problema e a amizade permanece. A gente está sempre junto aí, quando a gente pode, certo? E é gratificante você ver de uma pessoa assim, que foi artilheiro em todos os times que ele jogou, nível de seleção brasileira, Copa do Mundo, esse reconhecimento. Então eu fico muito lisonjeado e eu tenho certeza que foi a maior satisfação ter jogado com o Serginho Chulapa, que vai ficar gravado na minha carreira para sempre. 70 anos do Chulapa, né, meu? É uma caminhada considerável, né? Eu mesmo sou muito grato a ele, né, por todo o tempo que a gente viveu junto no Santos, principalmente na década de 90, um momento difícil também que o clube passava, mas a gente conseguiu sobreviver bem, né? A gente tinha um bom elenco. E o Chulapa foi uma das pessoas que mais nos ajudou, né? Eu lembro como auxiliar, também tive o privilégio de pegar ele como treinador. Mó honra, mó prazer em ter a amizade do Sérgio. É, a gente vem aqui nesse evento dele, a gente participa todos os anos. E eu orgulho em falar aqui, sou amigo do Serginho Chulapa. Sérgio Bernardino, popular Serginho Chulapa, que completa agora, esse ano, 70 anos, é um dos grandes ídolos da torcida do Santos. A torcida do Santos adora, venera o Chulapa. O Chulapa é incrível, é uma pessoa fora de série, é uma pessoa que tem uma fama de brilhante, mas não é isso não. Ele é uma pessoa que merece o nosso carinho, o nosso amor. É meu ídolo também. Serginho Chulapa foi um centroavante. Eu tinha um temperamentozinho já meio explosivo, né? Eu sempre fui um cara que eu não gostava de levar desaforo para casa e nem querer me dar porrada para intimidar, entendeu? Eu não era esse jogador, eu era um cara que, pô, se eu entrasse, não saia mais. Eu tinha que me policiar mais e eu também não consegui fazer isso,
né? Às vezes falam que ele é meio bravo, mas com os amigos nunca. Os amigos ele sempre tratou bem, sempre fez as coisas como deveriam ser feitas. E o Serginho, para nós, é um anjo. Um anjo que quando entrava em campo se transformava. Até que chegou 77, né? Sabia, numa fase espetacular. Tinha uma Copa do Mundo, a convocação. Já tinha sido convocado algumas vezes pelo Coutinho, né? Então, fatalmente, eu ia de 78. Você não tem a menor dúvida disso. Entendendo que eu tava muito bem, tava voando, né? Então, foi quando aconteceu um problema comigo com o Bandeirinha e me tirou dessa Copa do Mundo. Tive um problema lá com o Bandeirinha lá em Ribeirão, né? Tava 1-0, a gente lutando pro Campeonato Brasileiro e fiz um gol e ele não deu. Aí eu fiquei cego, fui lá e dei um bico na canela dele. Então, aí foi quando, depois de muito tempo, pô, dei um bico na canela do cara, peguei um ano. Peguei essa suspensão, foi quando me tirou de uma Copa que eu mais queria ir, que essa de 78, que era uma Copa diferente, uma Copa na Argentina, de porrada, tudo tal, tal. Mas acabei não indo. Com ele no time, as coisas seriam um pouco diferentes, né? Serginho, virou de primeira para Falcão. Tem velocidade ali no comando com o Serginho. Falcão, Sócrates... Falcão. Júnior. Toninho Cerezo. Júnior. Fugiu Zico pela meia esquerda, lançamento é para ele. Dominou, ganhou, bateu, olha o Serginho! Brasil! O jogador tem essa meta de Copa do Mundo. Não adianta, cara. Eu também tinha essa meta e tal. Agora, se eu tive decepção, aí é outro problema. Eu busquei aquilo que eu queria. Queria ser melhor para ter uma convocação para a Copa do Mundo e, graças a Deus, eu consegui. No São Paulo, fez 242 gols. É o maior artilheiro da história do clube. Olha o tricolor, carregou com tudo, abriu o pé direito, vai tentar o gol direto, desceu Getúlio, levantou cruzado para Serginho de cabeça para o gol. E... Futebol do Brasil, Serginho, São Paulo 1, Palmeiras 0, sai na frente o tricolor do finzinho do jogo. Uma história que eu tenho no São Paulo, foram 8 anos lá dentro, 9 anos, né? E você até hoje ser o maior artilheiro da história, pra mim é uma coisa gratificante, um clube que realmente tem uma das maiores estruturas do mundo. No Santos a trajetória também é marcante, foram 104 gols, tornando-se um dos maiores artilheiros após a era Pelé. É outro feito importante, né? Depois daquela turma do Pelé lá, realmente você, juntamente eu e João Paulo, ser o maior artilheiro depois da era Pelé, realmente é gratificante. Que foi um time que eu me identifiquei bastante. Você vê, eu moro em Santos até hoje, né? Fiz muitos gols, consegui um título importante em cima do Corinthians em 84. Olha o Serginho, tomando a bandeira. Eu botei esse apelido porque ele joga muito com os braços, assim, com as mãos e tal, e tenta sempre segurar o meio adversário. É muito manhoso, muito malandro, ganha muita falta no grito. Mas é um jogador muito hábil, muito esperto, muito vivo e um grande artilheiro. Tem muita facilidade para fazer gol. Por isso, ele é sempre um terror para o adversário. Dá cotovelada, ganha no grito e faz gol. Por exemplo, vamos ver o gol da decisão, gol do título. Vamos ver se eu narrei direitinho e se está bonitinho esse gol. Preste atenção. Espalha o peito, escapa no contra-golpe, Zé Sérgio, eu vou com você, garotão, faz como fazia o Mané, põe na roda o José, limpou o Juninho, limpou outra vez, Humberto escapa, rolou para Humberto, desceu, preparou o cruzado, levantou para a boca do gol, tiro de Nubá, tiro de Nubá, Sérgio, e...
2 de dezembro de 84. Eu estava no Morumbi lá, apreensivo, porque o arquirrival tinha um time bom naquela época, mas o nosso também era um time que foi montado pelo Milton Teixeira. Era um time que já estava chegando junto lá, já tinha o Rodolfo Rodrigues, era um senhor time, aquele time do Santos, mas final é final. E aquele gol dele, quando ele marcou o gol e saiu correndo para a torcida, essa imagem que eu gravo, tenho gravada dele. São Paulo ou Santos? Duas histórias em uma só. São duas equipes que eu tive a identidade, entendeu? Então eu não posso deixar. Eu, se eu falar de uma, estou cometendo injustiça com a outra. Parabéns para vocês que estão fazendo essa homenagem. Parabéns a você, Chulapa. Saudades do amigo, né? E fica com Deus, tá? E a gente tá sempre junto aí, tá bom, Chulapa? Um abraço do amigo Muricy. Tchau, tchau. Eu sou muito grato a ele. Só desejo muita saúde, muita paz, muitas risadas, Chulapa. Tem muito o que falar, né, pô? Artilheiro até hoje no São Paulo, no Santos, uma pessoa maravilhosa, um amigão nosso, estamos sempre juntos. Isso daí não tem dinheiro no mundo que pague essa amizade. E ele está de parabéns. Eu, Basílio Pé de Anjo, faço questão de estar participando deste vídeo ao meu compadre Serginho Chulapa, que eu conheço há muitos anos. Eu não vou falar os anos, que não, a gente, o pessoal vai pensar que nós somos velhos, né, Chulapa? Mas o importante é que eu tenho esse carinho, essa aproximação, não só com você, com a sua família, você com a minha também. Então, para nós é gratificante ter uma pessoa bela, pura de coração, meio temperamental, mas a gente sabe como lidar. E por isso que, de repente, eu falo parabéns, que Deus te abençoe, te dê muita saúde e eu espero estar sempre do seu lado. Fica com Deus. Serginho, o maior artilheiro depois da era Pelé, agora, né, é o Neymar atualmente. Valeu, Serginho, agora vai ser o Chulapa 7.0. Parabéns e muita saúde pra você, tá bom?